Oi, meus amores, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô querendo mostrar aí pra vocês a limpadinha no armário e na geladeira por fora. Aí qualquer coisa eu limpo por dentro também um pouquinho. Aí vocês vão ficando aí, né? Porque eu for fazendo, eu vou mostrando aí pra vocês, entendeu? Meus amores, olha aí, ó. Vou limpar a geladeira por fora, entendeu? Vou trocar esses paninhos aí da geladeira, aí do armário. Tô pretendendo lavar essas latas também, né? Que tá bem gordurada. E dar uma limpadinha por dentro da geladeira, só uma limpadinha mesmo. E nessa parte de cima aí do armário por dentro. E limpar eles tudinho por fora. Vou mostrar tudinho aí pra vocês. Espero que gostem. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so
must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Então, meus amores, esse foi mais um vídeo aí pro canal. Espero que todos tenham gostado. Se gostarem, deixa o likezinho, se inscreve no canal pra a gente poder crescer aqui. Muito obrigado por assistir. Tchau!